na hora da previsão do tempo. Mais um dia substituindo a Mari Verdan aqui, que está de férias, e pelo Instagram da Bonita, ela está aproveitando muito bem essas férias, viu? Bem longe aqui dos estúdios, lá no frio, é verdade. Então, vamos começar com a previsão aqui. Nesta quarta-feira, o céu de Três Lagoas, ele amanheceu um pouco fechado. Uma chuva fraca foi registrada em alguns pontos da cidade bem no início da manhã. A gente pode ver, então, pelas imagens que o céu, ele está um pouco nublado aqui no nosso município. O clima, ele está agradável e a temperatura mínima chegou a 19 graus. E ao longo do dia, o céu vai permanecer assim, viu, gente? Nublado, volta a esquentar no período da tarde, o sol até aparece, mas a temperatura, ela não vai ultrapassar os 31 graus. Apesar do céu nublado, não há previsão de chuva para hoje, viu? Mas e amanhã, pessoal? Vamos saber como é que fica a temperatura, então, nesta quinta-feira na nossa região. Vou falar pro Naka já colocar aqui na tela. Então, em Três Lagoas, a mínima vai ser de 19 graus e a máxima de 32 graus, assim como Brasilândia também, com as mesmas temperaturas, mínima de 19, máxima de 32. Em Água Clara, a mínima vai ser de 20 graus e a máxima de 33 graus. Em Aparecida do Taboado, a mínima 21 graus, a máxima 24 graus. A mínima em Paranaíba e Inocência permanece a mesma, de 21 graus. A máxima em Paranaíba de 30 graus e Inocência um pouquinho mais calor, né? 31 graus. Eu volto com Israel.